Ora bem, senhor Elder, relembre-me o seu último nome, desculpa. Oh, grande Gatsim, papá! Elder Conduto, não é? Exatamente. É isso, Elder Conduto, é isso. Como é que estás, pá? A senhora reside com quem, neste momento? Dona Lúcia. Muito bem. É mentira, doutora, moro sozinho. Tu disseste o quê? Que eu agora divaguei um bocadito? Dona Lúcia. Ah, podia ser. Não, moro sozinho, doutor. Estou com o meu repousado. Alguém quer? Aqui quero o repousadinho. O diabo, isto vai dar merda. Ui, Jesus, pois já deu 100%. E vamos mesmo. É, foi bom. A consulta. Um luxo, digo eu. Uma maravilha. Aham, exatamente. Ai, foda-se. Olha, isto é o jogo a dizer aquilo que eu queria fazer, que era acabar o GTA 1 da manhã, 1:07. Portanto, o GTA está efetivamente a dizer: anda lá, meu cabrão, o que é isto? Oh, oh, oh. O que é isto? Can you see me? Oh? Hello? Can you find me? Can you find me? Ai, oh mano. I'm here. Behind you, look. Behind you. I'm behind you. What the fuck? I'm right behind you. Mano, o que é isso? Don't be scared. I just want to play a game with you. Hey, don't you run away. Please stay. Stay with me. If you don't come play with me, then we will kill you. Oh my! Bro, o que é que está a acontecer? Mano, alguém meteu uma coisa no Discord, meu. Eu estava no Discord e não sabia, mano. Foda-se, estou todo borrado, mano. Juro que até estou mal disposto. Foda-se, mano. Foda-se, mano. Estou todo arrepiado. Foda-se, eu vou descobrir que cabrão é que fez isto, mano. Foi alguém do meu Discord. Foi algum dos meus mods. É impossível. É impossível. O server fodeu-se também. Opa, mas o que é que está a acontecer na minha vida? Caralho. Mano, mas já que no Discord é um nome sem nome. Tem uma foto escura. Saiu de lá o cabrão, meu. Saiu de lá o cabrão, meu. Estava a fazer isto. Já descobri quem foi, filho da puta. Estás fodido, ó cabrão. Já descobri, foi o cabrão do Azon. Filha de uma puta. É mesmo um filho da puta. Já te apanhei, ó Azon. Aqui nas conversas. Tens o mesmo nome que... És tu, cabrão. És tu, cabrão de merda. A culpa é minha, que fiquei ali no Discord sem saber, meu. Foda-se. Vi, és tu. Foda-se, até estou mais aliviado. Foda-se. Ai, está a foder, filho da puta. Foda-se. Mano, o timing foi ridiculamente perfeito. Porque foi o GTA com o caralho e tu meteste essa merda a dar, mano.